chama frio. Veículos intensos começou com um tipo de diverso. Os veículos já foram estacionados e não se pode sentir nada. E na verdade, cidades-estados. Ah, o que são cidades-estados? Ah, isso foi muito boa essa pergunta que você fez, porque ainda esclareceu muita coisa. O que são cidades-estados? Ah,